Sri Krishna, Sri Krishna, Sri Krishna, Sri Krishna. Please repeat after me. Gurur Brahma, Gurur Vishnu. Gurur Devo Maheshwaraha. Guru Sakshat Param Brahma. Tasmai Shri Gurave Namaha. Tasmai Shri Gurave Namaha. One man appears to have become many on account of the different conditions. Um homem parece se tornar muitos de acordo com diferentes condições. For example, the same man is the son, the husband, the father. Por exemplo, o mesmo homem é o filho, o marido e o pai. But who is the real? Mas quem é o real? If you have to define a husband, how will you define? Se nós tivermos que definir marido, como defini-lo? Husband is a combination of three factors. Marido é uma combinação de três fatores. Man, homem, the mirror of wife, o espelho da esposa, and the reflection of the man in the mirror of wife. E o reflexo do homem no espelho da esposa. These three things put together is called as husband. Essas três coisas colocam juntas as qualidades do marido. Now, out of these three, who is real? Mas dentre esses três, quem é real? The reflection in the mirror of wife is real. O reflexo no espelho da esposa é real. The wife, the mirror is real. A esposa, que é o espelho, é real. Or the man is real. Ou o homem é real. Can we separate the husband from the man? Nós podemos separar o marido do homem? About this, I'll tell you one of my experience, which I referred in many of my talks. Sobre isso eu vou contar da minha experiência que eu consegui através das minhas muitas palestras. This happened in Germany. Isso aconteceu na Alemanha. Like here we had in Salvador 3 days conference. Como aqui nós tínhamos lá 3 dias de conferência. After 2 days, one lady came and asked me this question. Depois de 2 dias, uma mulher veio e me perguntou. And she said, Swamiji, you should have come in my life 25 years before. Ela disse, Swamiji, você deveria ter aparecido na minha vida 25 anos atrás. I told her, even then I would not have married you. Eu disse a ela que mesmo então eu não teria me casado com ela. Do you know the reason? Sabe qual é a razão? I'll tell you a cute, small little story. Eu vou contar para vocês uma pequena história. This happened in USA. Isso aconteceu nos Estados Unidos. And one of my neighbor, he had a son. E um dos meus vizinhos tinha filho. And one Sunday he was doing some gardening in his garden. E num domingo ele estava jardinando o jardim. And he was irrigating the plants. Ele estava regando as plantas. His son came and said, Dad, I want to ask you something. O filho dele veio e disse, Pai, eu quero te perguntar uma coisa. So the son said, Dad, how to become an intelligent husband? Então o filho disse, como se tornar marido inteligente? So the father looked at the son and didn't reply. Então o pai olhou para o filho e não respondeu. Again, after 2 minutes, the son said, Dad, you are not replying my question, how to become an intelligent husband? Então, o filho olhou para o pai e disse, Pai, você não está respondendo a minha pergunta, como se tornar marido inteligente? Again, the father did not reply. E de novo, o pai não respondeu. Finally, the son said something very strong.
Então, o filho disse uma coisa muito forte. Dad, I don't want my wife to call me dumb as mom calls you dumb. Pai, eu não quero que a minha mulher me chame de estúpido como a mamãe te chama de estúpido. Now the father has to reply. Agora o pai tinha que responder. The father said, my dear son, o pai disse, meu querido filho, there is nothing like intelligent husband in this world. Não existe nada como um marido inteligente nesse mundo. Intelligent people never become husbands. Pessoas inteligentes nunca se tornam maridos. So I told the German lady that I would not have married you even had I seen you 25 years before. Então, por isso eu disse para aquela mulher que eu não teria me casado com ela 25 anos antes. She said, not like that. After listening to you, now I realize where I had gone wrong and I divorced 3 times. Ela disse, agora que eu escutei você, eu entendo onde eu me equivoquei depois de ter me casado e me divorciado 3 vezes. Now I have discovered the flaw in my own thinking. Agora eu descobri o defeito no meu próprio pensamento. So I said, okay, now you also answer my question. Aí eu disse, agora sim, você mesmo respondeu a minha questão. When you got married for the first time, you were, for our calculation, wife one, W1. Quando você se casou pela primeira vez, para que nós possamos calcular, você era a esposa 1, E1. Then your first husband was H1. E o seu primeiro marido era M1. So that couple is W1, H1. Então esse casal é E1, M1. Then second time you got married. Então a segunda vez você se casa. It was W2, H2. E2, M2. Third time you got married. Casou a terceira vez. It became W3, H3. Se tornou esposa 3, marido 3, da E3, M3. Now my question is, agora minha pergunta é, W1 is equal to W2 is equal to W3 is equal to what? E1 é igual a E2, que é igual a E3, que é igual ao quê? Is the first wife became the second wife? A primeira esposa se tornou a segunda esposa? Is the first plus second is equal to the third wife? A primeira mais a segunda é igual à terceira. And who was disturbed? Who was miserable? E quem estava perturbada? Quem era miserável? Should you say that after you divorce, the wife died? Será que a gente poderia dizer que depois do divórcio a esposa morreu? Where the wife has gone? Para onde foi a esposa? She has gone nowhere. Ela não foi para nenhum lugar. Because she did not exist. Porque ela não existia. And who is miserable in this world? E quem é miserável nesse mundo? It is the mother, father, brother, sister, husband, wife. They are miserable. É a mãe, o pai, o irmão, a irmã, o marido, a esposa, eles são miseráveis. And they exist nowhere. E eles não existem em nenhum lugar. These non-existing entities. São entidades não existentes. They are suffering or enjoying. Eles estão sofrendo ou curtindo. Once you get this point clear in your mind, quando você tiver isso claro na sua mente, then you will lead a different quality of life. Então você vai viver uma vida de diferente qualidade. And that quality is, e essa qualidade é, you will start acting and you will stop reacting. Você vai começar a agir e vai parar de reagir. On the stage, in a theater, the characters act, they don't react. No palco de um teatro, os personagens agem, eles não reagem. When the actor is telling another actress, honey, darling, I love you, and gives a Chinese flower for recycling. Quando um ator no palco diz para a atriz, querida, eu te amo, e dá para ela uma flor chinesa. That time, that girl also knows that this fellow doesn't love me. Nesse momento, essa mulher sabe que esse cara não a ama. And he also knows he's only acting, he's not really loving her. E ele também sabe que ele está somente atuando. But then what do they get? What do they get?
Mas o que que eles they get their money for acting. Eles ganham dinheiro para atuar. If we follow this principle in life, we only act, we don't react. Se nós seguimos esse princípio na vida, nós somente agimos, nós não reagiremos. And this principle I have discovered fully established in Mr. and Mrs. Marcos and Daisy. E esse princípio foi assim, eu percebi que ele está completamente realizado no Sr. Marcos e na Sra. Daisy. They only act. Eles somente agem. Because once I asked Marcos, what is the secret that you are together for so many years and not divorced, not fighting? What is the secret? Porque uma vez eu perguntei para o Marcos, qual é o segredo que vocês estão casados and, há tantos anos e nunca se separaram? And he bombarded me. Ele me bombardeou. And he said, we have a very simple principle. Ele disse, nós temos um princípio muito simples. She goes her way. Ela vai no caminho dela. I go her way. Eu vou no caminho dela. See? Because he has to take the approval. Therefore he should, is it okay? Okay. Ele sabe que ele tem que conseguir a aprovação. Queria saber se podia rir. Friends, only act in life, don't react in life. Amigos, apenas ajam na vida, não reajam. One simple rule and principle is, uma regra e princípio muito simples é, never get lost in discussions and arguments. Nunca se perca em discussões e arguições. One great mantra I'll tell you, how to lead a spiritual life although you are married. Um grande mantra, eu vou contar para vocês, que diz como viver uma vida espiritual mesmo se você for casado. When your wife talks, quando a sua esposa fala, you should keep mouth shut. Você deve manter a boca fechada. And when she doesn't talk, e quando ela não fala, you should never start talking. Você nunca deve começar a falar. There will be peace. Então vai haver paz. At this moment, you have discovered happiness. Nesse momento, vocês descobriram a felicidade. You got nothing from outside, is it not? Vocês não encontram nada, não encontraram nada vindo de fora, não é? We work by the body and we work on the body. Nós trabalhamos pelo corpo e no corpo. We work by the body means what? We go to work, we do our job, we get our salary and we maintain our life. Trabalharmos pelo corpo significa que você vai trabalhar, consegue o seu salário e mantém a sua vida. And then we work on the body. Mas então nós trabalhamos no corpo. You come for the yoga. Vocês vêm para o yoga. You twist your body for no reason. Vocês torcem o corpo sem nenhuma razão. And at that time we are working on the body. E nesse momento vocês estão trabalhando no corpo. So we are working by the body and we are working on the body. Então vocês estão trabalhando pelo corpo e no corpo. We don't work, we don't do yoga for earning money. Vocês não fazem yoga para ganhar dinheiro. But we do the job in the office for earning money. Mas você faz o trabalho no escritório para ganhar dinheiro. So when we are working by the body, we are seeking something. Então quando nós trabalhamos pelo corpo, nós estamos buscando alguma coisa. And when we are working on the body, we are discovering something. E quando nós estamos trabalhando no corpo, estamos descobrindo alguma coisa. This is very good. Isso é muito bom. What we have done about the mind? O que nós fizemos a respeito da mente? Now I ask you one question. Agora eu vou perguntar uma coisa. And the reply will be same from everybody, therefore don't reply. E a resposta vai ser a mesma para todo mundo, então não respondam.
what we have done to take care of our own mind. O que nós fizemos para cuidar da nossa própria mente? Nothing. Nada. We imagine, because there are thoughts in the mind, we are thinkers. Nós imaginamos, porque há pensamentos na mente, nós somos pensadores. The forest also has the trees, and the garden also has the trees. A floresta também tem árvores, o jardim também tem árvores. When we go to the forest, we are afraid. Quando vamos à floresta, nós ficamos com medo. But when we go to the garden, we are happy. Mas quando vamos ao jardim, nós ficamos felizes. In both the places, trees, vegetations are the same. Nos dois lugares, as árvores, a vegetação é a mesma. In one place we are afraid, in other place we are happy. Em um lugar nós estamos com medo, no outro estamos felizes. Now go within yourself. Agora vá para dentro de si mesmo. Are we happy with ourselves? Nós estamos felizes conosco próprios? If we are happy with ourselves, will we go in search of any company? Se nós estamos felizes consigo próprios, nós vamos atrás de companhia? Will we like to read the books? Nós vamos querer ler os livros? Will we like to put the buds in the ears and go on dancing? A gente vai querer colocar os fones no ouvido e dançar? We don't. Não. Because we are at peace with ourselves. Porque nós estamos em paz consigo próprios. If we are bored of our own presence, we are a disgusting existence. Se nós estamos entediados com a nossa própria presença, nós temos uma vida desgostosa. And therefore we want to run away from ourselves. Então queremos fugir de nós mesmos. And we run in terms of places. E nós vamos, fugimos para vários lugares. Or we run in terms of the objects in the world. Ou nós vamos atrás, fugimos atrás dos objetos do mundo. Or else we run in terms of the people around us in the world. Ou nós fugimos indo atrás das pessoas no mundo. Because we are afraid of our own mind. Porque nós temos medo da nossa própria mente. Where will you go? Onde você vai? Wherever you go, you are there. Onde quer que você vá, você está lá. My friends, start working on your mind. Meus amigos, comecem a trabalhar na sua própria mente. Like we work by the body and we work on the body. Enquanto você trabalha pelo corpo e trabalha no corpo. In the same manner, we have to recognize whether we are working by the mind or we are working on the mind. Da mesma maneira, nós temos que reconhecer se estamos trabalhando pela mente ou na mente. Now, what is the meaning of working by the mind? Então, qual é o significado de trabalhar pela mente? By the mind is default settings. Pela mente é a configuração padrão. We have comments on everything in this world. Nós temos comentários sobre tudo no mundo. We evaluate everybody in this world. Nós avaliamos todos no mundo. We give advice to everybody in this world, including God. Nós aconselhamos a todos, incluindo a Deus. Who has asked us? Quem perguntou para a gente? But that is our way. Mas esse é o nosso modo. Now, for example, I talk to him. Por exemplo, ele fala comigo. Now, he is a human being, I am a human being. Ele é um ser humano, eu sou um ser humano. But this is enough, is it not? Mas é suficiente, não é? No, he is a good friend of mine, he is like that, he is like that. Não, ele é this bom amigo, é assim, é assado. This is how we are constantly commenting on everything, on everybody who comes in our life. É assim que nós estamos comentando todo o tempo sobre tudo que acontece na nossa vida. And that commentary is in two forms. Esse comentário é de duas formas. Either appreciate or condemn. Ou é apreciativo ou condenatório. When you start appreciating, you create friends. Quando você aprecia, você cria amigos. When you start condemning, you create enemies. Quando você condena, você cria inimigos. And as a result, e como resultado, our mind is completely polluted.
A nossa mente fica completamente poluída. And this pollution is like the weeds in a garden. E essa poluição são como as ervas daninhas no jardim. In the forest, weeds are more and proper trees are less. Nas florestas, as ervas são em maior quantidade e as árvores propriamente são menos. In the garden, trees are more, weeds are zero. No jardim, as árvores têm mais, as ervas têm menos. Weeds are not required to be cultivated, they naturally come. As ervas, elas não são naturalmente cultivadas, elas não são cultivadas, elas vêm naturalmente. But good trees, you have to select, plant, prune, irrigate, protect. Mas boas árvores, você tem que selecionar, irrigar, podar e cuidar. Similarly, our mind is constantly reacting with the world. Então vocês veem, a nossa mente está constantemente reagindo ao mundo. And for that, nobody is responsible. We have trained our mind like that. E por isso ninguém é responsável. Nós treinamos a nossa mente assim. Second thing, whenever we talk to others, we normally talk about our past. A segunda coisa, sempre que a gente fala com alguém, normalmente a gente fala do nosso passado. This is working by the mind. Isso é trabalhar pela mente, através da mente. Now old people like me, agora algumas pessoas velhas como eu, what will I talk to others? O que eu vou falar para os outros? Only about my past. Só sobre o meu passado. But I don't understand. Mas eu não entendo. Nobody is interested in my past. Ninguém está interessado no meu passado. Everybody is concerned about their own future. Todos estão preocupados com seu próprio futuro. You tell me what future I have got. Agora vocês me dizem que futuro eu tenho. No future. Nenhum. So if I got peanuts in my pocket, se eu tenho amendoins no meu bolso, I can't distribute chocolates, is it not? Eu não posso distribuir chocolates, não é? In the same manner, oldies like me keep on talking about their past. Da mesma maneira, pessoas velhas como eu ficam falando do seu passado. And that is the reason why old people are not accepted in the younger crowd. E é por isso que pessoas velhas não são aceitas nas multidões jovens. Every time when we were children, are who cares? Em qualquer momento quando a gente é criança, quem se importa? This is working by the mind. Isso é trabalhar pela mente. Like the weeds, we have to uproot and throw them away. Como as ervas, nós temos que desenraizá-las e jogá-las fora. In the same manner, our this habit of talking about our past. Da mesma maneira, a gente tem que fazer com os nossos hábitos de falar sobre o passado. Must be stopped. Isso tem que ser interrompido. Second thing. Segundo. Commenting on the world is not required. Comentar sobre o mundo não é necessário. Now we'll do an experiment. Agora a gente faz uma experiência. Just imagine you are born just now. Imagine que você nasceu agora. You have no past. Você não tem passado. Now try to talk to yourself. Agora tente falar consigo próprio. You cannot. Você não pode. There is no reference point. Não tem ponto de referência. Now to do this experiment clearly. Agora para fazer esse experimento claramente, I'll give you one mantra. Try to chant it. Eu vou dar-lhes um mantra. Tente recitá-lo. Today is 9th, isn't it? 9th December. Yeah. Put your right hand on your left heart. Coloque a sua mão direita no coração esquerdo. You are not somebody else's heart. Não é o coração de outra pessoa. Now repeat after me. Agora repita depois de mim. I'll be chanting three times and then I'll tell you the meaning. Eu vou recitar três vezes, depois eu falo do significado. 9th December 2017.
9 de dezembro de 2017. Repeat after me. Repitam depois de mim. 9 September 2017. 9 December 2017. Experiment over. Now analyze. Agora analise. Without referring anything before this date, now try to talk. Nós não nos referimos a nada antes dessa data. Agora tenta falar. Your thinking has come to a halt, is it not? Your thinking? Thinking. Is come to a halt. Halt? Halt. H-A-L-T. Halt. Stop. Os seus pensamentos se interromperam, não é? Slowly we have to develop this. Aos poucos você tem que desenvolver isso. One, don't talk about your past. Alguém não deve falar sobre seu passado. To no comment good or bad on anything or anybody in this world. Dois, não comente se é bom ou ruim qualquer coisa ou qualquer pessoa nesse mundo. You don't have to struggle with your mind. Você não tem que lutar com a sua mente. And because we don't learn this, we go to the psychiatrist. We go to psychiatrist. E porque nós não entendemos isso, nós vamos ao psiquiatra. You know there are three peoples. Vocês sabem que há três pessoas. Psychologist. Psicólogos. Psychotherapist. Psicoterapeutas. And psychiatrist. E psiquiatras. Psychologist builds castles in the air. Os psicólogos constroem castelos no ar. Psychotherapist opens a shop in those castles. Os psicoterapeutas dizem vá fazer vá as compras nesses castelos. And the psychiatrist collects money from the patient. E os psiquiatras recolhem dinheiro dos pacientes. This is the story of he is a psychologist. Ele está contando a história que eu sou psicólogo. That which doesn't exist, that we are worried about. Isso que não existe é o que nos preocupa. This whole experiment is working on the mind. Isso tudo é trabalhar na mente. Now, the second aspect. Agora, o segundo aspecto. When we talk to ourselves, quando nós falamos consigo próprios, we always talk about the future. Nós sempre falamos do futuro. And in that future, we create the imaginary problems and we try to solve those imaginary problems. E quando pensamos no futuro, nós criamos problemas imaginários e tentamos resolver esses problemas imaginários. And you can watch in this world very beautifully. E você pode assistir isso no mundo muito belamente. Anywhere you go, somebody sitting alone. Em qualquer lugar que você vai, tem alguém sentado sozinho. And he or she keeps on talking to themselves. E ele ou ela fica falando sozinho. And you can see that very on their physical activities. E você vê que eles estão em atividade física. Now what is he doing? O que que ele está fazendo? He's talking to himself. Ele está falando consigo próprio. And what is that talking? E que fala é esse? One day, one young man asked me this question. Um dia, um jovem homem me perguntou. Swamiji, I don't know what is going to happen to this world. Swamiji, eu não sei o que vai acontecer com esse mundo. I said, if you don't know, relax. Eu disse, se você não sabe, relaxa. And if you know, be prepared. Se você sabe, então se prepare. Worries do not deliver solutions.
Preocupações não trazem soluções. Worry is an addiction to the mind. Preocupação é um vício da mente. Be very, very attentive. Seja muito, muito atento. Mind cannot survive when it is in the utter present. A mente não pode sobreviver quando ela está no absoluto presente. Like we take food. Como quando comemos. Our food has carbohydrates, proteins and fats. A nossa comida tem carboidratos, proteínas e gorduras. Similarly, the food for the mind. Do mesmo modo, o alimento para a mente. Past memories. Memórias passadas. Future worries. Preocupações futuras. And present comparisons. E comparações presentes. You stop these three. Se você parar isso, esses três. Mind dissolves. A mente se dissolve. In pure consciousness. Em pura consciência. Like. Como. The ice cube dissolves in the waters. O gelo se dissolve na água. What is yoga according to Patanjali? O que é o yoga de acordo com Patanjali? Yogaha chitta vritti nirodaha. Yoga chitta vritti nirodaha. It has happened, is it not? Isso acontece, não é? You are not struggling. Você não está batalhando. Because now you are working on the mind. Porque você não está trabalhando na mente. Don't let the mind go in the past. Não deixe a mente ir ao passado. Don't try to solve the non-existing problems. Não tente resolver os problemas não existentes. And in the present, don't compare. E no presente não compare. Now try to think. Agora tente pensar. Friends, water with a particular shape is called as ice. Amigos, água em uma forma particular é chamada gelo. When ice without the form is water. O gelo sem a forma é água. Similarly, consciousness with the form is mind. Da mesma maneira, a consciência com a forma é a mente. Mind without the form is consciousness. A mente sem a forma é a consciência. The form of the mind is created. A forma da mente é criada. Either with reference to time. Seja em referência ao tempo. Or with reference to space. Ou em referência ao espaço. Between the two, one you stop. Entre as duas, uma você para. Don't let the mind go in the past or future. The mind starts dying away. Se você não deixa a mente ir ao passado ou ao futuro, a mente começa a desaparecer. The mind dissolves in the consciousness like the ice cube dissolves in the waters. A mente se dissolve na consciência como o gelo se dissolve na água. When the ice dissolves in the waters, it doesn't make a noise. Quando o gelo se dissolve na água, ele não faz barulho. It is a silent, effortless process of dissolving our individuality, our identity. É uma atividade sem esforço e silenciosa de dissolver a nossa mente na consciência. I am not telling you something new what you don't know. Eu não estou falando algo novo que vocês não saibam. The only problem is,
O único problema é you do not know that you know. Vocês não sabem que sabem. How do we go to sleep? Como nós vamos dormir? Please don't go now. Por favor, não agora. The process of sleep begins. O processo de dormir começa. First we withdraw from the whole world. Primeiro a gente abstrai de todo mundo. Come back to our home. Voltamos para casa. Get into our room. Entramos no quarto. Discard everything. Descartamos tudo. Go below the quilt. Vamos sob as cobertas. Switch off all the lights. Desligamos as luzes. We have discarded every possession and every relation. Nós descartamos todas as reposições e as relações. All achievements and all failures. Todas as conquistas e todos os fracassos. And the last japa mantra we do. E por último a gente faz o japa mantra. I want to sleep. I want to sleep. Eu quero dormir. Eu quero dormir. And till such time I is there and want is there, the sleep doesn't begin. Até esse momento em que o eu está lá e o quero está lá, o sono não começa. And when the sleep begins, I is not there, want is not there. E quando o sono começa, eu não está lá, quero não está lá. Such people who are able to drop the I, algumas pessoas são capazes de deixar o eu cair. They can sleep even in the lecture. Eles podem dormir até durante uma palestra. Oh, what did you say? Because I was sleeping. Okay, o que você disse? Porque eu estava dormindo. Friends, spiritual life is, we don't have to become some extraordinary. Amigos, a vida espiritual é, nós não temos que nos tornar nada de extraordinário. We don't have to be someone special. Nós não temos que ser alguém especial. Are we carrying less burden of speciality on our head? Será que nós estamos carregando menos fardo de especialidade na nossa cabeça? I am a man, I am not a woman. One speciality. Eu sou um homem, eu não sou humano. Uma especialidade. Second speciality, I am old, I am not young. Uma outra coisa especial, eu sou velho, eu não sou novo. Third speciality, I am beautiful, I am not awful. Terceira especialidade, eu sou bonito, eu não sou feio. Fourth speciality, I am intelligent, I am not dumb. Quarta especialidade, eu sou inteligente, eu não sou idiota. I am married, I am not unmarried. Eu sou casado, eu não sou descasado. I am Indian, I am not Brazilian. Eu sou indiano, eu não sou brasileiro. I am a yogi, I am not a bhogi. Eu sou yogi, eu não sou não yogi. How many specialities we are carrying the burden on our head? Quantas coisas especiais nós não carregamos como um fardo na cabeça? And ultimately, I am spiritual, I am not like others. E finalmente, eu sou espiritualizado, eu não sou como os outros. My friends, discard all special status. Meus amigos, descartem todos os status especiais. Today we have got some friends from Brasília. Hoje nós temos aqui um amigo de Brasília. The master who came here, Swami Tilak. O mestre que veio aqui, o Swami Tilak. And I know him very well. Eu o conheço muito bem. He was a young boy of about 27, 28 years. Ele era um jovem de por volta de 27, 28 anos. And he was extremely intelligent. E era extremamente inteligente. He was editing a magazine in India. Ele editava uma revista na Índia. And one day he decided to go around the river Narmada. E um dia ele resolveu ir ao redor do rio Narmada. There is a tradition in India. It's okay. In India there is a tradition that the seekers, they take a complete around the river Narmada. Na Índia há uma tradição de dar a volta completa ao redor do rio Narmada. And he being young people are more challenge seeking.
E as pessoas jovens são mais assim desafiantes, desafiadoras nessa busca. And with the naked feet, he was walking all around the Narmada River. E com os pés descalços, ele estava andando ao redor do rio. When he was crossing in one place, he saw one old Mahatma, a great yogi. Quando ele estava num certo lugar, ele viu um grande Mahatma, um yogi. And next to him, there was another friend of his sitting. E perto dele tinha um outro amigo sentado. And this young boy, Tilak, he was crossing through, looked at them. E esse jovem Tila que estava passando, olhando para ele. And with that arrogance of the youth, oh, these people simply sit here, do nothing. They don't know Vedanta. E com a arrogância da juventude, ele disse: "Ah, essas pessoas estão só sentadas aí, não fazendo nada, eles não conhecem o Vedanta." Not even respecting the elderly Mahatmas, he just crossed through. Sem sequer respeitar o velho Mahatma, ele simplesmente passou. So this Bajrang Das Maharaj, who was that Mahatma, he told his friend. E então o Maharaj, que estava com o Mahatma, falou para o amigo: He says, "Look here, this boy has come for me, but he has gone ahead. He'll come back within 1 hour." Ele disse: "Olha, esse rapaz acabou de passar, mas ele veio aqui, ele veio por mim. Daqui a 1 hora ele vai voltar." And after 1 hour, this young boy, Tilak, he goes back to the same Mahatma. E depois de 1 hora, esse jovem Tilak voltou para o Mahatma. and he said, "Tell me how to become a Mahatma." E ele disse: "Me conta, me ensina como me tornar um Mahatma." And that great master told something different. E o mestre disse alguma coisa diferente: "Don't try to become Mahatma, remain a human being." não tente se tornar um Mahatma, permaneça um ser humano. Friends, real spiritual life is not becoming someone extraordinary. Amigos, a verdadeira vida espiritual significa não tentar ser nada de extraordinário. It is not we become someone special. Não é que a gente se torne especial. Remain commoner than the commonest. Permaneça mais comum do que os mais comuns. Like the space. Como espaço. Whether the space is in the sanctorum of a temple or a church, Seja esse espaço no centro de uma igreja ou de um templo, or the space is in the toilet hole. ou o espaço na privada. The space is neither holy nor unholy. O espaço não é nem sagrado nem profano. Space is space wherever it is. O espaço é o espaço em qualquer lugar que seja. Similarly, the divine principle that we are trying to discover, E do mesmo modo, a coisa que a gente fica tentando descobrir, the same principle of life, whether it is in the great masters or in a criminal, it is the same. o mesmo princípio da vida, seja para os grandes mestres ou para os criminosos, é o mesmo. Like the same man is present in the son, in the husband, and in the father. Como o mesmo homem está presente no filho, no marido e no pai. without becoming three. Sem que isso o torne três. The common denominator is the man. Não, isso não é o denominador comum do homem. In the same manner, the common denominator in all of us is life. Da mesma maneira, o denominador comum em todos nós é a vida. Instead of discovering the life as a common principle, we get lost in the soul. Ao invés de descobrir a vida como um princípio comum, nós nos perdemos na alma. and then get carried away. After death, you will go to heaven or you will go to hell. Então a gente vai embora e pensa: depois da morte, nós vamos para o céu ou para o inferno. Once I was in Vrindavan, in India. Um dia eu estava em Vrindavan, na Índia. It's a holy place of Lord Krishna. É um lugar sagrado de Krishna. And I was sitting with few people, and winter time, good sun. Eu estava sentado com algumas pessoas, era inverno, mas tinha um bom sol. One elderly man just came in, and he was very frustrated. He asked me one question.
E um homem velho estava passando, ele veio, ele estava muito frustrado e fez uma pergunta. He said, Swamiji, I don't want to go to hell, please protect me. Ele disse: Swamiji, eu não quero ir para o inferno, por favor, me proteja. I said, I promise you, you will not go to hell. Eu disse: eu prometo que você não vai para o inferno. Oh God, how it is possible? I have committed every kind of adultery, crime and murder and what not. Ele disse: mas como é possível? Eu cometi todo tipo de crime, de assassinato. Como eu não vou para o inferno? Everybody tells me I'm going to go to hell, but you say you are not going to go to hell. Todo mundo me diz que eu vou para o inferno, mas você está dizendo que eu não vou. I said, I repeat, you are not going to go to hell. Eu disse: eu repito, você não vai ir para o inferno. He said, how come? Ele disse: mas como? I said, because you are already in the hell. Eu disse: porque você já está no inferno. You can go to hell if you are not in the hell, is it not? Você só pode ir para o inferno se você não estiver nele, não é? You can go to India, you cannot go to Brazil. Você pode ir para a Índia, você não pode ir para o Brasil. You can go to hell if you are not in the hell, is it not? Você pode ir para o inferno se não estiver no A inferno, não é? person who is not at peace with himself, he is already in the hell. Uma pessoa que não está em paz consigo própria já está no inferno. Hell is not a place. O inferno não é um lugar. Hell is not a station. Não é uma estação. Hell is the quality of our life. O inferno é a qualidade da nossa vida. But then what happens? Mas então o que acontece? If I have to control big, huge crowds, Se eu tiver que controlar enormes multidões, then I will have to have a remote control. então eu tenho que ter um controle remoto. Everybody I cannot control. Eu não posso controlar todo mundo. So the two remote controls are used in every religion. Então essa ferramenta, o controle remoto, é usada em todas as religiões. One control is create a guilt in the mind of the people. Um dos controles é criar a culpa na mente das pessoas. A guilty person can never respect himself. Uma pessoa culpada não pode nunca se respeitar. And second switch button by which crowds can be controlled. E o segundo botão pelo qual as multidões podem ser controladas. And the second button is an element of fear. E o segundo elemento é o medo. If you do this thing, you will go to hell. Se você fizer alguma coisa, você vai para o inferno. If you give me money, you will go to heaven. Se você me der dinheiro, você vai para o céu. But Swamiji, where will you go? Mas Swamiji, para onde você vai? By you giving me money, you go to heaven. Você me dando dinheiro, você vai para o céu. And if you take the money, where will you go? Mas se você pegar o dinheiro, para onde você vai? Of course, I will go to hell. É claro que eu vou para o inferno. Don't get carried away by this rubbish. Não se deixe levar por essa bobagem. There is no soul per body. Não há alma para o corpo. There is life in everybody. Há vida em cada corpo. Whether it is a man's hunger or it is a hunger of a tiger. Hunger is hunger. Sendo a fome de um homem ou a fome de um tigre, a fome é a fome. Whether it is a sleep of a rich man or it is a sleep of a dog on the roadside. Seja o sono de um homem rico ou o sono de um cachorro na beira da estrada. Expression of life is common everywhere. A expressão da vida é comum em todos os lugares. We are that life. Nós somos essa vida. That life is told as a soul per body. Essa vida é contada como uma alma por corpo. And it is easy to understand and accept. Isso é fácil de entender e de aceitar. Like per shoe, there is a soul. Shoe. Como por um sapato deve haver uma alma, Similarly, per body, there is one soul.
Só a palavra alma e a palavra sola, elas são parecidas, certo? So, like per shoe there is a soul, similarly per body there is a soul. Bom, é um trocadilho, vocês já entenderam. Como, assim como para cada sapato há uma sola, para cada corpo há uma alma. A palavra sola e a palavra alma, elas são iguais. And then we are told, when you die, first of all, nobody dies. Então, nós somos, falam para a gente, quando você morre, a alma não morre. And when you die, you go to the heavens. E quando você morre, você vai para o céu. There cannot be more bluffs than this. There cannot be more bluffs. Bluffs. Bluff, B-L-U-F-F. Não pode mais haver bluff sobre isso. Neither anybody has gone to hell nor heaven. Nunca ninguém foi para o inferno ou para o céu. The example which I gave you. O exemplo que eu dei. When I got divorced for the first time. Quando eu divorced? Quando eu me divorciei pela primeira vez. So where I, the first husband, has gone after divorce. Então para onde foi o primeiro marido depois do divórcio? Is divorce a sin or a merit? Sin or merit? Sin, like S-I-N. O divórcio é um pecado ou um mérito? So after I have taken the divorce, where will I go? Então depois que eu me divorciei, para onde eu vou? God will be confused. Where to send this fellow? Deus vai ficar confuso. Para onde mandar esse cara? Because after divorce, I am no more a husband. Porque depois do divórcio, eu não sou mais marido. So if I am not a husband, that means husband died. Então se eu não sou mais marido, isso significa que o marido morreu. Where did he go? Para onde ele foi? Let us set an inquiry commission. Então vamos sentar e se perguntar. After the divorce, where the husband goes? Depois do divórcio, para onde vai o marido? Friends, exactly the same way, when divorce happens, husband never dies, and when marriage happens, husband is never born. Amigos, da mesma forma que quando o divórcio acontece, o marido nunca morre, quando o casamento acontece, o marido nunca nasce. These are only adjustments how to lead a good life, that's it. Isso são só ajustes de como viver uma vida boa, só isso. And why these adjustments we fail is because we want to be someone extraordinary, someone special. E por que que esses arranjos falham? É porque a gente quer se tornar alguém extraordinário, especial. Exactly the same way, soul is not the truth. Life is the truth. Exatamente dessa mesma forma, a alma não é a verdade. A vida é a verdade. Once it happened in India on a hill station. Uma vez aconteceu na Índia, numa estação nas montanhas. I had a very good friend couple, both were Catholics. Eu tenho um casal de amigos, de grandes amigos, que são católicos. And he was a taxi driver and she was a housewife. Ele era taxista e ela era dona de casa. And they never came for my talks. Eles nunca vinham para as minhas palestras. But only good friends. Nós éramos somente bons amigos. So one day my friend told me, Swamiji, your Kathy has delivered a baby. E um dia meu amigo disse, Swamiji, minha mulher trouxe ao mundo um bebê. I said, hey, congratulations, I'll come and see her the moment I get little time. Eu disse, olha, parabéns, eu vou visitá-la quando eu tiver um pouco de tempo. In the evening he came where my lecture was going on for the first time. Durante a tarde ele veio para minha palestra pela primeira vez. And he was waiting outside in his taxi. Ele ficou esperando do lado de fora do táxi. And the moment I came out of the hall, he came and spoke to me.
Quando eu saí do salão, ele veio e falou comigo. And he was crying. Ele estava chorando. I said, "Hey, come on, man, what happened?" Eu disse: "E aí, amigo, o que aconteceu?" He said, "Swamiji, she is bleeding profusely and I don't know what will happen now." Ele disse: "Swamiji, ela está sangrando muito e eu não sei o que fazer agora." I said, "Call her mother, father, brother, sister, somebody's blood will match, give her blood, she'll be all right." Eu disse: "Chama o pai, a mãe, o irmão, a irmã, alguém que combine o tipo sanguíneo que vai poder dar sangue para ela e aí tá tudo bem." And he said, "No, they say we are not supposed to give blood to others." Ele disse: "Não, eles dizem que nós não devemos dar sangue para os outros. This is against our religion." Isso é contra a nossa religião. I said, "My God, now let's say pray to Lord Jesus and say my blood should match with her." Eu disse: "Meu Deus, agora eu tenho que rezar para Jesus e torcer para o meu sangue combinar com o dela." And from the lecture hall, I straight away went to the hospital where that girl was. E no salão onde eu dei a palestra, eu fui direto para o hospital onde ela estava. And they tested my blood and it matched perfectly. Eles testaram o meu sangue e combinou. I said, "Thank God, now give blood whatever is required to her." Eu disse: "Graças a Deus, então agora dá quanto sangue for preciso para ela." And she survived. E ela sobreviveu. After about 15 days, when I had little time, I went to her house for a cup of tea. Depois de alguns dias, eles vieram na minha casa para uma xícara de chá. So she came running, hug, and says, "Swamiji, I don't know how to thank you." Ela veio correndo, me abraçou e disse: "Swamiji, eu não sei como te agradecer." I said, "I have got a question. Eu disse: "Eu tenho uma pergunta. Your bottle is Catholic. O seu pote é católico And the liquor is Hindu. e o líquido de dentro é hindu. Now who are you?" E então quem é você? Friends, life is common. Amigos, a vida é comum. Respect life. Respeite a vida. The definition of a great yogi, according to Bhagavad Gita, is A definição de um grande yogi, de acordo com a Bhagavad Gita, é: he who is able to be happy in the happiness of others, he is a great yogi. aquele que é capaz de ser feliz na felicidade dos outros é um grande yogi. Normally, what happens with us? Normalmente, o que acontece com a gente? When somebody is happy, we start finding faults. I know how he is happy, cheating the people. Quando alguém está feliz, a gente começa a dizer: "Ah, eu sei que ele só está feliz porque ele engana as pessoas." I know how he has bought this car, corrupt man. Eu sei como ele é uma pessoa corrupta. And when somebody is miserable, we should be able to help them come out of the misery, not make them more miserable. E quando alguém está miserável, a gente deveria ajudá-lo a sair da miséria, não torná-lo mais miserável. Gita says, I'll say the shloka, "Atmaupammena sarvatra samam pashyati Arjuna, sukham va yadi va dukham sa yogi paramo mataha." He is the greatest of all the yogis. He who is able to be happy in the happiness of others, and he who is able to extend a helping hand who is in miseries. Então a Gita diz que é um grande homem aquele que for capaz de ser feliz na felicidade dos outros e aquele que for capaz de estender a mão para quem estiver na miséria. And therefore, the real meaning of spiritual life according to the yoga that you are practicing. Então, o verdadeiro sentido da vida espiritual, de acordo com o yoga que vocês praticam, Gita says, a Gita "Tam diz: vidya dukkha sanyogo vyogam yoga sannitam sa nischena yoktavyaha yogaha anirvinna chetasa." What is meant? When the miseries come in our life, quando o que recitou o verso da Gita, que significa quando a miséria vem na nossa vida, we refuse to be miserable. nós recusamos ser miseráveis. Experiencing the miseries without becoming miserable Experienciar as misérias sem se tornar miserável. is called as yoga. Isso é chamado yoga. And what is the practice? E o que é a prática?
So nischayena yoktavyaha means we have to be firmly resolved, refuse to be miserable, may anything happen. Nós temos que ser firmemente resolvidos, recusar a miséria para ser feliz. That is what is called as the real spiritual life. Isso é o que é chamado uma verdadeira vida espiritual. External makeup doesn't make anybody spiritual. A aparência externa não faz ninguém espiritual. Spiritual life is we are a source of joy and happiness to everyone around us. Espiritualidade é quando nós somos a fonte de alegria e felicidade para todos ao nosso redor. Like the flower doesn't select to whom to give the fragrance. Assim como a flor não escolhe para quem dar a fragrância. In the same manner, let us be a counter through which the divine bliss is coming out every moment of our life. Então, da mesma forma que nós possamos ser um lugar a partir do qual a bem-aventurança divina chega a toda a vida. This is the meaning of spiritual life. Isso é o significado da vida espiritual. Please repeat after me. Por favor, repitam depois de mim. Om Purnamadah Purnamidam. Purnaat Purnamudachyate. Purnasya Purnamadaya. Purnamevavashishyate. Om Shanti Shanti Shantihi. Om Shanti Shanti Shantihi. Harihi Om. Harihi Om. Sri Gurubhyo Namaha.